Boa tarde, pessoal. Primeiro Rosa Júnior Corretor mostrando para vocês essa exclusividade aqui na Ípica. Casa 3 dormitórios, suíte com 45 metros quadrados, mais um salão de festa na cobertura. Exclusividade aqui na Ademir Rosa Júnior Corretor e Capital Gaúcho Imóveis. Vou mostrar para vocês. Qualquer dúvida, aqui é só entrar em contato com Capital Gaúcho Imóveis. Vamos lá. Living. A casa nunca foi habitada, tá? Casa nova. Ela foi construída está há um tempo, já uns 2 anos. Então ela está fechada. E aí temos aqui a lareira, já com a espera elétrica aqui, para botar a TV, se quiserem, aqui em cima na lareira. Escada em mármore. 2 vagas de garagem aqui na frente. 2 vagas. Entrando a casa aqui à direita, nós temos um lavabo para atender essa parte inferior da casa. Quadro de luz, a casa é toda nova, pessoal. Foi toda feita. Já temos o rebaixamento em gesso. Aqui seria para a área de jantar. Já com várias, isso aqui é a vantagem da casa. Várias tomadas. Ela foi feita não para o construtor, foi feita para o morador, que desistiu de ir morar porque teve que trabalhar na Zona Norte, lá foi transferido. E aí tá morando lá para a Zona Norte. Cozinha, toda a espera aqui para hidráulica, elétrica da cozinha. Churrasqueira aqui embaixo. Nós temos mais uma lá no salão de festas. O churrasqueira com revestimento cerâmico. A borda em mármore. Olha que amplitude da casa, pessoal. Aqui da sala de jantar para a sala de estar, à frente da casa. Pátio dos fundos. Pátio, tem área de serviço aqui. Tanque, espera para a máquina. Espera para aquecedor. Vamos subir para a área íntima da casa. Pegar as escadas em mármore. Vou mostrar aqui primeiro o primeiro dormitório. Boa iluminação. E já espera para o roupeiro ali. Casa pronta já está com piso, espera elétrica, espera para o ar-condicionado. Segundo dormitório. Toda a espera lógica aqui, para cabeamento de TV. E agora vamos para a Suite Master. Suite Master, como eu disse, aqui tem um banheiro antes, um banheiro que atende esses 2 dormitórios. Tá ligado? Com a ventilação forçada, esse aqui é ventilação forçada. E vamos para a suíte. A suíte é uma das cerejas do bolo tem 2 cerejas do bolo nessa casa, né? É uma casa que tem essa suíte gigantesca. E a vista da suíte, a sacada da suíte. Também já com rebaixamento em gesso, toda a iluminação em LED. Espera para split. E aqui, olha o tamanho desse closet, pessoal. Olha esse closet. O closet é gigantesco. Gigantesco. E aqui o banheiro da suíte. A suíte.
Espera para pia, aqui a área de box, área de banho. Olha de novo olha o tamanho desse closet. Muito grande, né? Diferenciada essa suíte. E agora subindo para a segunda cereja dessa casa especial, esse salão de festa aqui na cobertura. Na cobertura. Deu um acidentezinho ali, mas já vai ser providenciado. Quando vocês vierem visitar aqui, vai estar sendo arrumado, já vai ser entregue com tudo arrumado. Aqui é o salão de festa. Mais uma churrasqueira, mais todo o espaçamento para mais uma cozinha de apoio aqui em cima. Espera hidráulica, de gás, elétrica. O tamanho desse salão aqui em cima. Aqui tem mais um banheiro para aqui em cima, auxiliar. Vamos lá, vamos. E aqui temos mais essa área aqui em cima. Essa área aberta aqui na cobertura. E aqui nós temos mais um depósito. A saída da lareira. E aqui tem mais um depósito. Se quiser utilizar para alguma coisa. Já ficou esse depósito aí. Tá bom, pessoal? Então, qualquer dúvida, querendo chamar, só entrar em contato. Deixa uma mensagem, manda um WhatsApp. Essa exclusividade aqui da Zona Sul. Tá bom? As informações dela estão todas abaixo aí. Qualquer dúvida, estamos à disposição. Tá bom? Um abraço e até a próxima.